Olha aquele amor dele. Boca Eva não faz de porra nenhuma, tá nada nem aí com ela. Vai chamar a menina. Não, não, não. Eu. Essa menina bonita. Tem quanto tempo de... Vai ser demais, né? Na sexta-feira. Vai. É porque eu tô falando, vai virar cachorro agora isso aí. Não vai virar mulher, mas não é cachorro. Vai ser o seu cachorro, mano. Seu cachorro.